Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Magalu Visa Platinum. Chegou, hein? Chegou chegando o cartão Visa Platinum Magalu sem anuidade para sempre. Exatamente isso que você ouviu. É um cartão Visa Platinum com todos os benefícios sem anuidade para sempre. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem? Sou Alexandre Novaes, sou inscrito do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu gostaria de passar uma mensagem para vocês. Já sou inscrito já há 2 anos do canal e desde quando eu me inscrevi, a minha vida financeira deu uma guinada muito grande pelos conselhos do Leandro Vieira. Hoje eu posso mostrar para vocês a minha carteira com alguns cartões de crédito de alta renda e graças a Deus esse cara tem mudado muito grande a minha vida financeira. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, pessoal. E quem puder, seja membro. Esse canal é muito bom e ele merece aí continuar sendo visto pelo Brasil inteiro. Um forte abraço. Obrigado. Gente, chegou meu cartão Magalu Visa Platinum Itaú Card sem anuidade para sempre. Exatamente isso. O Itaú e Magazine Luiza lançaram o cartão Visa Platinum Magalu sem anuidade com cashback. 4% de cashback promocional comprando nas lojas, site, aplicativos Magalu. E depois volta às normalidades o percentual de cashback usando nas lojas, site ou aplicativos Magalu. E todos os benefícios que o Visa Platinum tem do Magalu. O cartão ele vem dentro deste encarte, né? Então ele fala zero anuidade para sempre, dinheiro de volta em cashback, ativando e comprando nas lojas do Magazine Luiza, tecnologia contactless por aproximação, parcelamento exclusivo em até 24 vezes, e aqui vai mostrando, né, o contactless, zero anuidade e dá dinheiro de volta em todas as suas compras no Magazine Luiza, na Magalu, e aqui informando sobre como fazer para desbloquear o cartão e tudo mais. Este assunto que eu vou falar aqui não tem nada a ver com este cartão, mas eu acho interessante vocês saberem o que está acontecendo de novidade junto ao Magazine Luiza. Na loja do Magazine Luiza, uma das lojas do Magazine Luiza está testando o modelo de impressão do cartão diretamente nas lojas do Magazine Luiza. O que é isso? Igualzinho hoje o Banco Santander vem fazendo, onde o cliente quer o cartão na hora, o Santander te dá o cartão sem nome, impresso pela própria agência, o cartão na hora. Essa loja do Magazine Luiza, que está testando lá em Ribeirão Preto esse modelo, o cartão já vem envelopado e na frente do cliente eles abrem o envelope, o cartão não terá nome e eles ativam o cartão, o cliente já sai com o cartão com o plástico na mão para poder fazer compras na loja, em outras lojas, no site, na hora, dando poder de compra para o cliente com mais fervor, ou seja, o cliente é aprovado, pega o cartão na hora, não tem o nome, mas tem o número do cartão, tem validade, tem código de segurança, tem tudo. E o cliente já sai com o cartão para poder comprar onde ele quiser, sendo o cartão Mastercard Gold do Magazine Luiza ou o cartão Prata do Magazine Luiza também internacional. Tanto o Prata quanto o Gold, cartões internacionais do Magazine Luiza. Lembrando que o Gold não tem anuidade, o Platinum não tem anuidade, já o Prata ele tem anuidade. Só para deixar claro para vocês que a loja já faz a impressão do cartão na loja, aquela máquina. Agora não é mais assim, já vem pronto o cartão, direto da Itaúcar com o Magazine Luiza no envelope, e na frente do cliente eles abrem o envelope já sem nome, dando para o cliente o cartão na hora. É um outro modelo que eu estou falando, tá bom? Já temos vídeo desse cartão Magazine Luiza, um sucesso aqui no canal, o lançamento deste cartão quando saiu do Magalu. Agora eu quero mostrar para vocês o meu cartão e os benefícios que ele traz para vocês. O cartão não tem anuidade nenhuma, é um cartão internacional Visa Platinum, com direito a 4 cartões adicionais inteiramente grátis. Já o cartão Gold do Magazine Luiza, 2 adicionais grátis. Já o cartão internacional, também 2 cartões grátis. Já a anuidade do cartão Prata Magazine Luiza, 12 parcelas de R$ 11,99. Renda mínima para solicitar esse cartão, R$ 800. E este cartão você pode solicitar na loja do Magazine Luiza, no site Itaúcar. Já o cartão Gold Mastercard, somente nas lojas do Magazine Luiza.
Já o cartão Platinum, Visa Platinum, Itaucar, Magalu, diretamente neste site aqui, neste link que eu estou deixando para vocês, ou ainda no aplicativo Magalu. 4% de cashback de volta comprando nas lojas, site ou aplicativo Magalu até 31 de maio, ou seja, até este mês de maio, tá acabando, hein? Tá acabando. Você tem direito aí a 4% de cashback de volta. Após esse período, 2% de cashback comprando também nas lojas, site ou aplicativo Magalu. Lembrando que os 4 cartões adicionais do Platinum e o titular não tem anuidade, é 0 anuidade para sempre. E se você estiver gostando do vídeo, não deixa de dar aquele like pra gente aí, para ajudar que o canal cresça ainda mais, aquele engajamento, eu e vocês, vocês e eu, aqui no nosso canal, Cartões de Crédito Alta Renda. E se você puder virar membro do canal, botãozinho azul aqui, você vira membro do nosso canal. Iniciante, pleno, amo alta renda, sou o Black Card Luxo. Vamos conhecer os benefícios que este cartão tem, além de tudo que eu já falei do Magazine Luiza? Veja. Free Valet Restaurante e Shopping. Concierge. Visa Luxury Hotel Collection. Garantia Estendida Original. Serviços de assistência em viagem, emergência médica internacional, Visa Digital Doctor, proteção de compra, proteção de preço, veículo de locadora, saque emergencial, cartão emergencial. Estes são alguns dos benefícios que o cartão Visa Platinum Magalu tem junto à Visa Internacional. Tá aí para vocês então o novo cartão Magalu Visa Platinum, chegando, hein? O cartão é todo azul, conforme vocês estão vendo, escrito Visa Platinum, contactless aqui na frente, do lado do chip, Magalu, e atrás do cartão vem o nome, o número do cartão, validade, código de segurança e as informações que o cartão tem junto ao Magalu Visa Platinum. Lembrando que o Magalu Pay é uma conta digital do Magalu, que você também pode ter acesso às informações da conta digital Magalu Pay, tá certo? E além de ter o cartão Visa Platinum com a tecnologia contactless sem anuidade para sempre do Magazine Luiza. Os cartões Mastercard Gold e cartão Prata continuam valendo, continuam sendo emitidos pelo Magazine Luiza normalmente. Então, caso vocês queiram ter a versão Mastercard, basta ir em uma das lojas Magazine Luiza e solicitar o cartão, por exemplo, o Mastercard Gold. E se quiser o cartão Prata, pode solicitar diretamente no site Itaucard ou nas lojas do Magazine Luiza, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? O abraço de hoje é para nossos amigos inscritos do canal, aos membros, iniciante pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo! Fique com Deus.